Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, vai, nessa data querida. Bate palma, segura ela. Muita felicidade, muitos anos. Dessa vez não pegou fogo no bolo. Porque eu não fui eu que fiz. Olha lá, ó, até bolinho. Vou fazer o antes e depois dela. Ano passado. Não, é ano passado e esse ano. Olha o tamanho pra voltar. Parabéns pra você nessa data querida. Eu não sei como é no Brasil. Maybelline, Maybelline, Maybelline. Sei lá, mano. Só sei que eu gosto muito dessa marca aqui, ó. Os BB Cream deles. Eu gosto pra casa. Eu tenho essa base aqui, também gosto. Tenho esse aqui também, é primer, né? Nossa, eu tenho várias. Eu tenho esse aqui também. Tem aquele aqui também. Tudo na época que eu podia comprar, porque agora a gente só olha, a gente passa vontade, porque a gente não tem condições. É, minha querida? Porque a gente tem que ser patrocinado pelo Maybelline. Olha quem que é a modelo do Maybelline. É só ela, só Gigi, né? Gigi, feia, horrível. Nossa, muito feia, né? Dá licença. Testei essa base aqui, ó. Fit Me. Da Maybelline. Muito boa ela. Tô aceitando de presente de Natal, tá? Se quem quiser, sim, me dá um kit. Não ligo. Agradeço imensamente. Olha esse aqui, é corretivo. Da... Tanta coisa, né, mano? É corretivo mesmo. E é desse Fit Me também. A Patrícia tá quebrando tudo ali. Um tipo... Derrubou? Você derrubou? Olha que você... Isso é um rímel. Você gosta de rímel? Não, filha, não pega isso aí. Marca japa que eu curto é essa, Kate. K-A-T-E, Tóquio. Muito boa, eu gosto, recomendo. Isso daí? Eu adoro esses rímel assim. Não pode, filha, isso aqui. Né? Vou pôr lá, coloca lá. Não, não. Essa Beatriz é louca, cara. Aqui é só coisa de rosto, ó. Tratamento de rosto. Esse aqui é de leite de soja. Cara, eu vou ter de comprar tudo, mano. Tudo. Eu gosto dessa marca aqui também, é número 1. Essa caralho é muito bom. Nossa, eu amo todos. Esse tem placenta. Esse aqui tem placenta bem grande, tá vendo? Esse aqui é muito bom, cara. Eles lançaram vários. Só existia esse. Que era o tônico. Agora eles lançaram o creme, tudo. Um monte de coisa. Aí tem a creme pra
velhice. Você começa a usar a partir dos 50 anos. Nossa, ele pode comprar tudo, uma boa mãe. Não é meio caro, sabe? Foi esse, ó. 5 mil. 5 mil é grana. Esse já é pra mancha. Mancha de pele. Ele clareia as manchas. Já não é o meu caso. Ele mexe com a melanina, né? Essas são máscaras, né, Bia? Máscaras, que legal. Olha, vitamina C. Não sei se alguém já na vida já mostrou mods no Japão, eu vou mostrar que eu sou dessas. Eu vou mostrar mods. Olha como que são mods daqui. Vende fralda pra cachorro, cara. Fralda pra cachorro, comidas de cachorro também vende na farmácia. Aqui é coisas de cachorro e gato. E logo aqui é shampoo. Todos os tipos de shampoo que você pode imaginar. Tem farmácia que não vende tanta comida. Mas milagre eu tá falando, né? Andando na loja falando. Isso é muito difícil acontecer, tá, gente? Essa aqui é tinta de cabelo. Tinta para cabelo. Cara do K-pop. Faz K-pop. Olha lá. Eu pintava o cabelo com esse. Ai, Jesus. Mas já pintei com esse também. Que eu gostava dessa cor aqui. Cinza. Mas é esse. Tudo tinta pra cabelo. Aqui é parte da comida, tem café. Oi, Jaggy. Cup noodles. Coisinhas mais básicas, né? Chocolates. Tudo isso. Coisas ficam fora da loja aqui. Na moral, assim, tipo. Sabe? Queria achar um lugar vazio, sabe? Tipo, uma farmácia que não vá ninguém, só eu, assim. E que eu possa gravar tranquilo sem ninguém ficar olhando pra minha cara. Queria, se vocês conhecerem alguma farmácia que é assim, vocês me chamam. Vou até o sertão fazer. Geralmente, onde eu moro não é tão assim. Cidade grande, sabe? Então, eu achava que não ia ter tantas, mas tem muitas. Eu ainda gravo com calma aquelas farmácias que vende ovo, carne, sabe? Vende tudo, tudo mesmo. Muito louco as farmácias daqui, tipo, vende de tudo. De comida de cachorro até carne humana, é ótimo. Carne humana, mano, vai vender carne humana. Ah, véio, só sei que é, vocês entenderam, ovo, frutas, é uma feira. Isso, ué. Mas é isso. Carne humana foi ótimo.